Uma voz e meia aí! Oi, meu bem! Tudo bem? Gente, olha quem tá no canal! Maravilhosa! Vocês gente, pediram tanto! Eu sempre quis gravar com ela, porque eu amo os vídeos dela. Vocês precisam conhecer. Eu vou deixar o link aqui embaixo se você não conhece. Essa é... Pamela Rude! A gente é muito igual, mano. A gente é louca, perturbada. A gente é idêntica. Você faz o seu jeito, é igualzinha. Vamos fazer nossa dancinha que a gente fez no vídeo. Dá pra dar um cavalinho de pau pela rua da cidade. Acabou, acabou. Gente, hoje a gente vai gravar um vídeo que Pamela vai fazer o quê? Tentar reproduzir a minha maquiagem em mim. Eu peguei aquela maquiagem que eu fiz toda colorida, bem bafônica. Que eu vi que muita gente fez. E com glosane da pelga. Glosane da pelga. E é isso, gente. Vamos lá. Pamela vai me maquiar. Se você gosta desse tipo de vídeo, já clica em gostei. Se inscreve no canal. Comenta aqui embaixo e vai pro Instagram. Porque o meu não vai pro Instagram. Vai todo mundo pro Instagram. Vai todo mundo pro Instagram da Rede Mata. Gostei, viu? E então... solta a vinheta, Lorinha. Não tem vinheta. Não tem vinheta. Solta a vinheta que não existe. Laura Tristo. Especial do canal. Pronto, gente. Pronto. Agora tá preparada. Tô preparada. Sim, eu não mostrei qual é a maquiagem. Ah, essa é a maquiagem aqui, ó. Tá no seu perfil de tela. Que tá na minha coisa de tela. Porque ela é ela, filha. Eu sou dessas. Essa foto, essa maquiagem aqui, ó. Aqui, foi. Tá focando. Ó. Ela é colorida. Que câmera boa das amigas. Ó, tá vendo, minha gente? É essa maquiagem aqui, que ela é colorida, é rainbow. Eu vou conseguir, é rainbow, É cooktok? É cooktok. Então eu vou começar com a base, tá bom? Tá bom. Eu vou me maquiar do jeito que eu gosto, você não pode se interferir nisso. Eu não posso falar. Não pode falar, tipo assim, não, não é isso, tá bom? Vou começar com a base já. Não pode falar, Pamela, não faz isso, não faz aquilo. Tá, é do jeito que você quiser. Isso aí me dá susto também. Calma. Tá frio o cooktok, me cobre também. A gente se cobrindo aqui, que tá muito frio. Sim, Florinha é muito fofa. Vai. Vou começar a passar. Ai, que gelado! Tá gelado! Vai. Vou começar a passar na base do outro lado agora. Tem que explicar como tu tá fazendo. Tá bom. Tá? Eu tô pegando bem pouquinho, por enquanto. Os seguidores gostam de entender o que você tá fazendo. Gente, ó, comecei pegando a base, passando a Laurinha. E agora eu vou pegar o quê? O pincel pra dar batidinha e sumar esse negócio, vai. Olha como ela tá chique. Ó, não, peraí, mostra já. Laura Brito! Em outro nível. Tá achando que a Laurinha é pouca bosta? É um bosta cheio. É um pinico cheio, gente. Vamos lá, então. Vou pegar esse pincel que parece ser muito, muito bom pra esfumar esse negócio, tá bom? Tá bom. Então vamos esfumar. Tique, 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 tique. Pra que tu vem esfumar tudo isso? Vai, tique, tique. Nossa. Por enquanto, tá gostando? Eu acho. Porque ele é tão lento, esses... Não sei, acho que quebrou. Não, e eu? Tá vermelha aqui, é porque a gente fez um vídeo pro canal de volta. Olha isso aqui, tudo... Não, nem tu quer me ver. Ninguém quer te ver. Ó, minha mão é pesada, então eu vou fazer mais devagar, vai. Não, pode fazer do seu jeito. Tá bom. Do outro lado agora, que eu tenho que espalhar esse negócio. Como? E tu usa as duas mãos? Eu sou ambidestra. Tu tem as duas? Uhum. Eu sabia que você era, você é canhota. É mentira, juro. Não, é mentira, eu sou canhota. Você é canhota? Você é canhota? Não, meu sonho era, ó, uma coisa que aconteceu, que é verdade, é só as suas canhotas são mais bonitas. Você ouviu falar disso? Não, nunca ouvi falar disso. Mas é mito, porque ela iria mais bonita. Mas é mito. Bom, do seu jeito. Mas tem que ficar bonito, direito. Tá engraçado, meu. Deixa eu olhinho. Fecha o olho, fecha a boca também. Tu sabe que eu gosto de sobrancelha arqueada? Bem arqueada, né? Que eu vejo. Uhum. Então, nossa, que eu me sobrancelha agora. Agora eu gosto de assim. Eu gosto... Aqui, só pra eu terminar de passar a base, que já tô finalizando a base, já. Assim, como tão... É, muito expert. Eu tô muito expert. Agora eu vou pegar a esponjinha. Esponjinha da pelga, né? Da pelga, da pelgane. Eu posso ir. Tique, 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 o trenzinho voltou. Fica aí, isso é efeito sonoro. Eu amo, porque a Pamela faz esse efeito sonoro. Ela que faz. Ela faz assim, ó. Aí não precisa colocar, é menos trabalho, Sério, tá bom? Eu gosto muito da Laurinha porque a gente tem um jeito muito igual. Muito assim, parecido. De irmã mesmo, eu queria que ela fosse minha irmã, mas a gente é irmã agora. É, agora já é, eu sou a quinta Kardashian. A quinta Kardashian. Que foi, né? Ó, pra mim tá bom já. Pra mim também tá. Bom? Porque assim, vai ficar difícil cortar esse vídeo. Tem alguma coisa errada? Não, tá ótimo. Tem certeza? Tá ótimo, então tá ótimo. Se tiver, vai me avisando também. Não, você não pode palpitar. Cadê o corretivo? Achei. O corretivo, eu vou mostrar como que eu faço, tá bom, meu tá bem? Tá bom. 1, 2, 3, meu bem, porque não é igual o seu, porque eu sei que você faz um monte de bolinha. Tá. É um V de vitória. Não, é bom. Tá certo, tá certo. E aí a gente vai pintar dentro do V. Tá. Só que eu quero que você feche o olho, que eu tenho vergonha, tô zoando. Fica olhando, né? Eu tenho vergonha que você fica olhando pra mim. Os maquiadores, olha pra mim, por favor, enquanto eu faço. Eu não aguento. Não consigo olhar. Aí eu olho pro
pelo da sobrancelha. Que aí... Não, eu não acredito que eu olho. Eu olho pra qualquer coisa, tipo um pelo de sobrancelha. Assim, tipo assim, vai, pisca que eu tô tirando sobrancelha, vai. Eu fico olhando pra outro lugar, tem que sentar, fica sem graça. Se eu olhar pro olho do maquiador, pronto, pra mim já não dá mais pra se maquiar, que eu fico rindo demais. Eu também. Vai. Fecha o olhinho. Você passa corretivo em cima do olho, né? Passo. Ah, tá, porque eu gosto. Eu gosto. Que assim, eu nunca começo pelo olho, tá? Tá bom. Fique sabendo disso. Tá certo. Quase que tu fura meu olho agora. Vou pegar esse pincel aqui pra esfumar. Pode entrar. Ah, não, tem que abrir. Falar com o que tá aqui. Tem que ser. Então dá lá. Pera aí, moço. Tá gravando. Ela tá gritando. Vou pegar a esponjinha agora e vou dar batidinhas. Tec, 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 tec. Tuque, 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 tuque. Tem que olhar pra mim, Laurinha, senão vai ficar feia a maquiagem. Desculpa, tá maquiadora. Tá perfeita agora. Agora a parte do pó, tá bom? E esse aqui parece um guaxininho. Olha esse aqui. É um guaxininho. Só que olha o tamanho do pincel. Vou passar o pó, normalmente eu viro aqui no potinho. Não sei se você também faz isso. Você também faz, né? Tá. Tá bom. E aí, eu vou. Ó, eu preciso que você olhe pra cima agora. É isso que eu faço no meu. Vulto de pó. Você não se aguenta, né, menina? Aí, normalmente, eu não passo nessa parte aqui, ó, do malar. Por quê? Não pode. Ah, porque não pode, não tá, pode. Gente? Já vou aproveitar pra esfumar, tá bom? Aí já aproveito e já espalha aqui em cima. Então, no caso, você passa no rosto todo. É, eu passo no rosto todo. Porque tu disseste que não podia aqui. Mas aqui fica mais bonito assim, assim e aqui. Aí aqui depois a gente passa, entendeu? Então, agora faremos o quê? O contorninho. Eu vou fazer um contorninho da Pioguinha na Laurinha, bem pequenininho. E aí você vai sumando o seu contorno. Não tem como ficar séria com essa menina, né? Outro lado. Olha pra minha sobrancelha. Eu vou olhar pra você. Oh, silêncio! O que eu vou resolver? De novo. Dá pra parar com a motosserra? Ó, eu vou contar uma coisa pra vocês que eu faço no meu, tá bom? Tá bom. Quero saber se você faz. Tá bom. Como é que você faz? Eu, no meu nariz, eu não faço contorno, porque o meu nariz já é muito fino. Se eu fizer, fica parecendo um palito de dente, né? Tá. Então eu faço assim, ó. Vou mostrar pra você. No meio do nariz? É, eu pinto o nariz em cima. Você nunca fez isso? Tu tá vendo que meu nariz tá aumentando. O nariz da Laurinha é bem pequeno. Olha pra frente, olha lá. É o jeito que eu me maqueio, tá bom? Tá bom. E aí, depois a gente vê no final como vai ficar, porque eu juro, eu dou chinelada mesmo, tô nem aí. Vou pintar um pouquinho mais? Você quer dar mais um pouquinho pra pintar? Dá pra você ficar calada? Não, você dá pra ficar calada? Dá pra ficar calada com a maquiagem, o que eu posso fazer? Só eu? Porque eu não gosto de exagerar no blush. Ah, tá, a gente tá percebendo. Pronto, só mais. Não, peraí, eu preciso do iluminador. Eu vou passar aqui, ó. Posso? Pode. Eu posso passar com o dedo? Porque não, passo com o dedo. Tá bom, tá? Eu também passo com o dedo, eu gosto. É que esse é muito forte, não sabia que era tão ele forte. Ele é muito assim. Forte. Bom, olha a sombra que ela vai usar, gente. Olha a sombra. Pronto, vê se isso tá bom, porque tá pelga. Tá pelgona? Narizinho só na pontinha, porque eu não sei se vocês sabem, é na pontinha e no meio só. Antes eu fazia no nariz todo, mas minha mãe brigou comigo. Minha mãe falou que eu ia ficar um palhaço. Tá bom, então vai. É só na pontinha aqui. Agora, né? Vamos pra parte da melhor parte. Tá. Que é o olho. Você tem dó de usar um negócio desse? Não. Eu tenho. Minha gente, deixa eu contar um negócio pra vocês. Conte. Pamela é uma pessoa Dora. Acumuladora de maquiagem. Só que ela ganha as maquiagens, ela fecha na casa, guarda e não usa. A caixinha do batom fica dentro da caixinha do batom. Aí quando for vencer, eu começo a usar. Eu falei pra você, né? Foi. Porque eu ganhei umas maquiagens e ela tava aqui no hotel. Aí eu comecei. Você abrir as maquiagens e olhar as maquiagens. Ela ficou louca. Como assim você abre as maquiagens? Eu guardo na caixa sem nem olhar e boto na gaveta. Até o lacrezinho de colocar com a tira com a boca, eu não tiro. Eu deixo tudo lá. Por quê? Porque eu tenho dor. Meu Deus. Vamos começar então pelo quê? A Laurinha começa pelo estimado rosinha, que é como tá na maquiagem. Tá, porque ela assistiu o vídeo. É. Eu vou virar. Vai. Fecha o olho. A gente trocou de sombra. Vai cair um pouco na pele da Laurinha, mas eu falei pra ela que isso é normal. É o charme. Meu Deus, o pitbull e o chihuahua. Ninguém vai entender nada. Tá da mesma cor os dois? Tá, a mesma cor. Um pouquinho mais. A gente começa fazendo o quê? A base do esfumado da Laurinha. Ela tá meio corcunda. Isso, agora dá pra ver melhor. Não sei maquiar ninguém. Você se maquiaria bem? Eu não sei maquiar. Se eu fizesse assim, olhando a Laurinha fazer e pegasse pra mim, eu faria perfeito. Não tô exagerando. Eu não sei tocar no rosto de alguém e fazer eu maquiagem. Eu não sei fazer maquiagem nos outros. Assim? É muito. E eu faço um delineador perfeito em mim, hein? Olha, e ela é bem humilde, hein? Bem humilde, hein? Quando você põe os cílios, muda tudo. Tá. Tá bom? Tá bom. Sabia? Quando eu pôr os cílios. Tu não fez o recorte de cala a boca. Não dá mais, sabe por quê? Eu não sei fazer recorte, não sei cortar nem papel. Sem cortar nem papel, vou cortar o côncavo da Laurinha, vou. Veja como a sombra é boa.
boa demais. Tô falando sério. Agora calma, cadê o delineador? Eu achava que eu ia chegar aqui e eu ia fazer uma make muito boa, mas eu não consigo. O delineador, eu vou tentar, porque, ó, eu vou conseguir. Fecha o olho. Tá. Olha o outro. Qual você achou mais bonito? Esse aqui tá pra baixo. Tá pra baixo? Esse meu olho chega a dar arrancou aqui, derreteu. Esse aqui tá assim, meu olho, ó. Tá assim, ó. Eu duvido que se você estivesse me maquiando, você ia fazer melhor. Eu ia. Pois eu quero que você me maqueie. Ah, pois se esse vídeo bater 100 mil likes, eu vou maquiar ela. Tá inscrito, porque perfeito. Falar é fácil. Eu quero ver se a pessoa consegue fazer. Porque tu tá fazendo aqui meio que um cocô. Um cocô. Entendeu? Tá meu. O rímel que eu tanto falo. Esse rímel, a Laurinha quase fez propaganda. Foi. Quase mandou compra. Foi. Quase me deu dinheiro e pegou. Bom, eu vou dizer, Bruna. O cílio da Laurinha é tão pequenininho, coitado. Mas é bom esses cílios, hein? Não, esse você não é nada, muito bom. Ainda. Quero que você segure pra mim, Laurinha. Tudo favor. Bem, eu posso porque fazer isso com você. Porque normalmente eu coloco na cômoda e gruda tudo. Eu já sei que tu é daquelas que tu pega a pasta de dente e aperta no início. É. Agora eu vou deixar sua boca Kardashian, tá bom? Eu começo contornando, tá? Tá. Só quero que você fale, porque vai ficar bonito de verdade. Vocês começam sempre contornando antes a boca. Você também faz isso? Você contorna antes? Ou normalmente você contorna, você passa o batom normal? Normal. Gloss, cadê o gloss? Que eu gosto de gloss. Você gostou do contorno? Eu achei bonito. Agora, pra finalizar, eu vou pôr os cílios, tá bom? Ai, a sobrancelha. Contornar a sobrancelha por último, depois dos cílios. Ah, depois dos cílios, o cílio já secou? Se você achou que eu fiz porcaria no olho, a sobrancelha você vai achar pior. Eu vou começar sempre pelo final, pelo fundo. Posso? Ah, esse... Não, você. Não. Eu não posso falar. Tá bom. Eu não posso falar. Ó, eu vou começar assim, arqueando. Aí, assim. Sabia que eu gosto de ter sobrancelha assim, mais... Eu gosto, mais cheia. Eu gosto mais, menos, sabe por quê? Porque dá pra fazer o desenho perfeito. Não. Eu acho meu olho caído. Não é. Gostou? Tá bonito? Gostei. Ó, tá bonita. Gostou? Não, quero que você seja sincera. Vai virar maquiadora. Vai virar maquiadora, entendi, amiga. Eu vou virar maquiadora se você gostar. Se você quiser, eu falo o alfabeto inteiro. Fala. Fala! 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 Vai. Eu não consigo falar. Ah! Fala bem, fala Laura. Ó, pra dentro. Fala lá. Bem. Fala Laura, Laura, Laura. Não dá. Não vai sair lá. Quando eu acho que tá muito escuro, eu tiro o pé. Eu passo a mão assim. Tá lá. Amiga, minha sobrancelha tá começando no meio do nariz. Então eu vou deixar. Nossa, acho que esse aqui tá melhor, né? Olha lá. Essa aqui tá começando aqui no meio do nariz. Então, Pamela. Deixa eu arrumar um pouquinho. Ou você vem com essa pra cá. Eu prefiro essa aqui pra cá. Eu prefiro ou... porque eu acho mais bonito quando a sobrancelha é bem no meio aqui do nariz mesmo. Porque a minha é mais afastada, ó. Tá vendo? Mas eu sou também que o olho tá meio bravo. Tá bom, tá bom. Tá bom. Agora os cílios. Pra acabar a maquiagem. Pelo amor de Deus. Secou já, hein? Secou já. Os cílios, eu tenho. É bem fácil. Nossa, bonita agora com os cílios. Sim. Meu cílio tá tocando na sobrancelha. Calma, calma. Não, mas tá perfeito. Colocou um cílio, já deu uma. Acabei, vai. Mudou. Acabou, é isso? É isso. Quero que o pessoal fale que o pessoal gostou. Vai. Eu quero abaixar o cílio pra vocês enxergarem o que a Pamela fez. Cadê o degradê das cores? Tá aí. Ó, oh, amarelo. É que os cílios cobriu tudo. Porque os cílios é muito grande. Fecha, fecha. Tá conseguindo piscar? Não. Olha a sobrancelha de Pamela, entendeu? Mas ficou bonita. Eu achei que a sobrancelha ficou a melhor de todas. O batom eu achei que foi o melhor de todos. Não, e o blush? Olha de lado. Achei que ficou bonito o contorno também. O nariz tá ridículo. O nariz você não gostou? Não, porque tá enorme meu nariz. O que você tem a dizer com isso? Eu vou sincerar pra vocês. É muito difícil maquiar outra pessoa. Ah. A não ser que a pessoa seja maquiadora, que não é o meu caso, né? Youtuber. O que você tá com seu olho piscando? Esse aqui tá pra cima. Tá bugado com seu olho. Não sabe maquiar outra pessoa. Eu sei me maquiar. É porque você se maquia muito bem. Muito top. Eu gosto. Olha o que ela se maquia. Olha, e ela é bem humilde, hein? Bem humilde, hein? Na verdade, não ficou boa, mas é porque é difícil maquiar outra pessoa. Já falei 3 vezes. Ninguém vai dizer que você é ruim. E no Nidu de 3 é isso. E no Nidu de 3 é isso. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, se inscreve no canal. Vai no canal de Pan, que tem um monte de coisa lá. De não, vlog, com as e 100 mil dela. Likes, você me maquia. 100 mil canal, likes, hein? Eu vou te maquiar pro canal. Vai me maquiar e eu quero ver se você é boa mesmo. Porque eu vou fazer a mesma maquiagem. A mesma maquiagem. Eu a quero mesma. Saber se é boa. Porque não tá tão ruim assim. Dá pra não. Sair. Pra onde? Pro evento. O Halloween, entendeu? É que a gente vai. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até beijo. A próxima. Tchau. Tchau. Tá horrível, viu, Pamela? Me desculpe lhe dizer. Tirei o cílio aqui, ó. É o meu. Minha filha, cadê o azul? Cadê o amarelo? Cadê? Peraí que eu vou... Oh! A realidade é essa aqui, ó. É essa. Olha essa foto, ficou a melhor de todas. Porque aí na câmera tá parecendo ótimo pra vocês, entendeu? Mas pra mim tá linda. Não tá, amiga. Beijo, tá tchau. Linda.